Cine. Ele não é maestro, mas manda na banda. Ele não é médico, mas dá o resultado. Você é o pai das crianças. Ele está em rede nacional e tem o seu próprio jornal. Começa agora, Jornal Racional, vai! Ele não é bailarino, mas dança como ninguém. Opa, epa, opa! Programa do Ratinho, hoje 9:15 da noite, no SBT.